No seu entender, qual é a importância de um evento como o Automotive Summit? No meu entender, e uma vez que a minha área profissional passa muito pelo desenvolvimento de competências na área do comportamento, eu diria que este tipo de evento visa promover aqui a nossa rede de networking e encontrar sinergias para proporcionar a identificação de algumas lacunas na área do desenvolvimento de competências. E é neste sentido que me parece muito produtivo este tipo de eventos. Obrigado.